Aí, pessoal, chegamos aqui numa outra praça aqui de Maringá. Ah, eu vou filmar aí pra vocês, ó. Aqui eles falam que é o Maringá Velho, tá? Já vou pegar o nome dessa praça certinho e eu passo aí pra vocês. Mais um ponto aqui de Maringá, ó. Legal que aí o nome dessa praça. É Bosque das Grevilhas, ó. Tá, o pessoal anda tudo aqui, faz caminhada. É um bosque assim, bem interessante. Outro ponto aqui de Maringá, tá? Da minha cidade. Sempre com o ninho aí, ó. Vou mostrar, vou fazer a volta nele todo aí pra mostrar aí pra vocês. Ficou bastante família. O pessoal fazendo piquenique, caminhada, andando de bike. Bem interessante aí, pessoal. Pra quem gosta, ó, de sossego, ó. Olha lá, bastante gente lá no, na natureza mesmo. Sossego e natureza, né? Quem gosta. Nossa, tem limão rosa lá. Será que o pessoal tá apanhando limão rosa lá? Vou fazer suco, hein? Fazer suco, temperar uma carninha de porco, uma pururuquinha. Tem até gostoso, árvore, hein? De manga. Ali atrás tem árvore de manga com seu nome. Eu quero manga, árvore de manga, nem sei o nome. Aqui também tem a Praça das Antenas, também, pessoal, ó. Tá vendendo um coco. Ali, ó, tá vendendo água de coco. É ponto de referência aí, o pessoal fala muito aqui. Vocês estão vendo? Essas praças aí. Mãe, mostra aí as águas de coco. Mostra. Aí, pessoal, tem, ó, aguinha de coco, mexerica. Pra quem gosta aí, ó, de vir com a família. É outro ponto aqui de Maringá. Academia terceira idade. Tem negócio de exercitar. Mas na terceira idade não, também tem jovem. Ah, exercitar, é, tem jovem também. Pode ser quem quiser, né, filho? É público. Pra jovem. Só faltou ter um banheiro. Ah, bem pensado, hein, filho? Não tem, né? Não. Lixeiras também? Falta lixeiras, né? Pra menino seria bom. Ah, aqui, ó, Davi. Ó, filho, tem. Ah, tem lixeiras ali, senão só que tá dando torta. Tem um parquinho, ó. Legal. Olha, né, filho? Não sei porque tá tendo moto de criança sem máscara. Os pais, né? Deve estar limpando com álcool. Olha aí, ó. Fazendo piquenique. Gostoso, hein? Pra quem gosta do seu, tá aí, pessoal. Mais um ponto interessante. Vai cortar três árvores aqui. Dessa praça. Beleza, pessoal? É isso aí, um abraço a todos aí. Valeu, obrigado.